Isso aí, meu bom. Acorda pra tomar gagal. Lasca! Aí, galera, Hoje não tem fazendo a trilha aí de Urucuriá aí, tá ligado? Só ouvindo o velho, somzinho da hora, hein? tô comendo água, viu? Tô- Tô não. Por quê? Ô, meu Deus. Hoje eu acordei, Pra beber. bebe negão. Hoje eu acordei. Pra biritar o modelo. Isso é quem tem disposição, meu filho. É Urucuri, ó. 4 horas da tarde, tô chegando agora, viu? Tem hora pra chegar, pra sair não tem não. Hoje Que eu ninguém aqui tem medo dela aqui acordei. não, ninguém tem medo de nada de medo de nada de paparote não. Lasca! Eu vou beber pra esquecer meus problemas. Bebe negão. Eu vou beber pra esquecer minha dívida. Eu vou beber pra esquecer minhas angústias. Oi. Eu vou beber.